Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal do Estratégia Concursos no YouTube. Eu sou o professor Vinícius Silva, sou professor aqui no Estratégia Concursos desde 2013 e também sou servidor, sou agente de Polícia Judicial no TRF da Quinta Região. E hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre o concurso que acaba de ter o edital publicado. Na verdade, já tem um tempo que foi publicado na semana passada, né? Mas a gente só conseguiu encaixar essa análise de edital agora. Não faz mal, não tem problema, a gente passa a partir de agora todas as informações, aquelas na verdade mais importantes, mais relevantes no processo de escolha, no processo aí decisório, se você vai ou não fazer o próximo concurso da UDPAR, o no caso, né, federal, Universidade Federal do Delta do Parnaíba, e aí você que está interessado em ingressar no Serviço Público Federal na área da educação, nas universidades federais, essa é uma excelente porta de entrada para quem deseja iniciar nessa carreira. E eu digo isso porque eu conheço muitos colegas meus de trabalho na Justiça Federal, técnicos judiciários da área administrativa, que eram antes de ingressar no Poder Judiciário da União, eles faziam parte aí, né, dos quadros das universidades federais. Seja aqui na, no meu estado seja até em outros estados e aí continuaram estudando para ingressar aí na, na área na área obviamente aí na área da educação Federal então estou muito feliz aqui em ter né, iniciar aqui essa análise de edital para passar para vocês essas informações a gente vai falar sobre o concurso e também vai falar sobre a né, a, enfim, a prova, as matérias, os conteúdos programáticos que estão previstos para que a gente possa dar algumas dicas para vocês de como se preparar para esse certame. Vocês estão conseguindo me ver, me ouvir? Eu estou aqui com retorno, mas eu acho que não entrou né, ainda. Estranho. Não, entrou, entrou, entrou. É porque tava, eu precisei dar um refresh aqui. tá tudo certo, então. Bom, pessoal, então... Eu preciso passar para vocês essas informações, dizer para vocês né, como é que está aí a questão do conteúdo programático, para vocês já ir verificando. O fato é que a prova está muito próximo de acontecer, pessoal. De verdade, a prova vai acontecer daqui a menos de dois meses. Né? A gente tem aqui um edital cuja data para aplicação da prova será no dia né, 19 de novembro, está muito próximo. Mas o edital ele é pequeno. E quem vem se preparando para concursos. Já há algum tempo, consegue bater esse edital? Pelo menos revisar a grande parte dele e verificar ali um ou outro assunto que não tá dentro das matérias que você já estudou numa reta final de preparação aí né, no sprint final, eu acho que dá sim. Agora, se você vai começar do zero, nunca estudou para concurso, não tem facilidade com as matérias, nunca estudou de fato para certame público, então é difícil, porque você vai ter que fazer uma boa base em matérias que requerem um bom intervalo de tempo para que essa base seja muito bem fortalecida. Então, eu diria para vocês que não é tão simples você ter é, é, enfrentar esse certame começando do zero agora. A verdade é que se você utilizar esse concurso como uma porta de entrada no mundo dos concursos para você iniciar a sua preparação para você iniciar a sua enfim os seus estudos você pode não passar nesse mas você vai estar tá dando um grande passo rumo à aprovação nos próximos concursos ninguém passa no primeiro a minoria passa no primeiro concurso que faz depende de uma série de fatores se você já tem uma boa base se a prova vem ali cai bem dentro do conteúdo que você já tem facilidade né? se tem uma boa quantidade de vagas enfim, são vários fatores que vão levar até você a possibilidade ou não de passar, a probabilidade de passar. Mas o fato é que, se você não conseguir essa aprovação de fato, nesse certame da UFDP par, Agora, nesse primeiro, você pode continuar estudando para esse mesmo grupo de concursos, né, de universidades federais, não só as universidades federais, mas a gente tem muito concurso dos institutos federais também. Claro que num número menor do que o das universidades federais, né, espalhadas aí por todos os estados da federação. Mas é obviamente, se você decidir esse quadro, né, decidir por essa área administrativa, muitos conteúdos que você vai estudar aqui para a UFDPAR vão ser muito cobrados em concursos posteriores. E não só nessa área educacional, na área de universidades, mas a gente também tem alguns outros certames da área federal como um todo que cobram os assuntos que vão ser, né, é, que estão previstos nesse edital da UFDPA. Então, de certa forma, não é prejuízo nenhum você enfrentar. Este certame você iniciar uma preparação de qualidade com bom material fazendo ali os teus resumos fazendo ali o teu próprio material de revisão para que você possa chegar competitivo não só nesse concurso mas também nos próximos se é que você vai precisar fazer os próximos né mas eu acredito que quem vem numa pegada boa já tem grandes chances de aprovação nesse concurso que a gente tá falando agora tá bom vamos lá então vamos começar vamos falar um pouquinho sobre esse concurso da UFDPA então, vem comigo que a gente vai conversar. Você está aqui no Estratégia de Concursos. Caso você não saiba, é o maior e melhor canal de informações sobre concursos públicos aqui do youtube então se você ainda não é inscrito aí eu já te peço essa gentileza clica aqui embaixo se inscreva no nesse nesse canal é gratuito você ativa o sininho das notificações e sempre vai ficar sabendo daqueles daquelas informações daqueles furos de reportagem que a gente sempre traz aqui no nosso canal Tá bom? Se você também estiver curtindo esse vídeo, já deixa o teu like aí, que é importante para o crescimento desse canal e também para a gente poder continuar levando informações para vocês. A Informação sempre de qualidade, informação oficial, direto aí ao ponto daquilo que precisa ser dito sobre os concursos públicos. E eu queria também pedir para vocês, né? Que estão aí acompanhando ao vivo no nosso canal, se vocês puderem deixar aqui no chat ao vivo de onde vocês estão acompanhando de onde é que vocês são então eu vou ficar muito feliz se eu puder acompanhar né, e saber de onde é que vocês são tá bom e aí mandar aquele super abraço para todas essas cidades maravilhosas do Brasil que nos acompanham eu tenho certeza que tem gente aqui né de todas as regiões do Brasil eu vou ficar muito feliz de mandar aquele super alô tá bom e qualquer dúvida que você tiver sobre o edital qualquer dúvida que você tiver sobre o concurso aí você Pode também utilizar o chat para a gente conversar um pouquinho sobre isso, tá bom? Deixa eu ver aqui. Boa tarde, sou assinante do Estratégia. Gostaria de saber se já há disponível na plataforma do Estratégia o curso para o FDPA. Gente. Esse curso a gente vai falar sobre ele, tá mais no finalzinho. Agora a gente vai focar no edital, mas ele já tá disponível para você comprar o pacote completo e também para você comprar, né? Alguma ó, a gente já tem o um pacote completo de assistente à administração, tá com um valor aí super acessível: R$12,39.90. Segura que daqui para final eu vou falar sobre descontos, sobre outros cursos, sobre as possibilidades que você tem de estudar com estratégia. Então vamos dar uma olhada no edital, vamos ver o que é que a gente tem para conversar sobre a é, a estrutura desse concurso e depois você já vai já sai correndo aí para adquirir o pacote completo ou então a assinatura do estratégia né sobre esse concurso beleza tranquilo maravilha né então vamos conversar aqui um pouquinho sobre esse edital vem comigo e a gente concurso da Par, Universidade Federal Delta do Parnaíba edital publicado e tem iniciais aí de até quatro 1.500, né? Então tá aí, é isso que vai acontecer. A gente vai falar sobre esse edital. Vamos lá, pessoal. O edital está devidamente publicado, ou seja, para você que não entende muito de concurso, você já sabe que se o edital está publicado, você já tem Aí, todas as regras estabelecidas no papel já tá tudo na mesa, e aí você já sabe o que é que você vai enfrentar. Você já sabe que a banca é a UFG. Putz, professor, Universidade Federal de Goiás, sim. A UFG é a banca, é uma banca pequena, uma banca, sei lá, uma banca regional. Eu diria banca regional. E aí essa banca ela não tem, não apresenta, obviamente, um número grande, elevado, elevadíssimo de questões, como a gente tem quando a banca é o Sebrasp, quando a banca é a FGV, quando a banca é a FCC, quando a banca é a Vunesp, ou até mesmo quando a banca é o Instituto CP, quando a banca é o Idecan quando a banca é o IBFC. Então, essas bancas, elas são bancas que têm um bom número de questões. Principalmente as três primeiras que eu falei. As quatro primeiras, né FGV, FCC, VUNESP e SEBRASP. São bancas tradicionalíssimas em termos de concurso. Então, eu acredito que vocês já sabem que elas têm aí um bom número. E aí dá para estudar de boa. Agora, professor, quando é o FG? Uma boa em qualquer outra banca, né? O que é que eu faço? Bom, você prioriza as suas forças, os seus esforços... De resolução de exercícios na banca UFG. É claro que em algumas disciplinas não vai aparecer muita coisa. De fato, vai aparecer pouquíssimas questões. Né, de alguns assuntos que são assuntos pequenos, não são assuntos relevantes assim, que tem muitas questões nos bancos de questões. Né? No nosso banco de dados aqui do Estratégia, no nosso sistema, a gente vai ter uma boa, um bom número de questões da UFG, mas não vai talvez ser suficiente o número de questões apresentadas para essa banca para um assunto qualquer ali que você tem que aprofundar mais. Nesse sentido, a gente sugere para o aluno que ele procure com, com é, questões de provas. Anteriores de outras bancas, bancas ali parecidas, essas tradicionais que eu falei para você mesmo, a própria, a própria FGV, FCC, Cesp, a VUNESP, vão ter questões dessas bancas que vão te ajudar também na preparação para a UFG. Então não se preocupa e também não faz a bobagem de fazer apenas as questões da UFG. Porque em alguns temas você vai ver que o número é pequeno. E aí, um número pequeno de questões não é interessante. De fato, isso não vai fazer você passar. Quanto maior é o número de questões, Resolvidas e compreendidas de forma bem direta, de forma bem completa, isso vai facilitar, isso vai levar você a um nível de preparação muito mais alto e a probabilidade de você passar vai ser também de forma direta muito grande. Se você fizer um número muito elevado de questões, eu fiz um concurso em julho agora, o último concurso ao qual eu me submeti. E eu lembro que eu cheguei a fazer coisa de 50 mil questões do Sebrasp, daquela tipo certo ou errado. 50 mil questões é muita, muita, muita questão. Em aproximadamente sete meses de preparação, eu fiz essa quantidade. E aí eu digo para você: foi suficiente? Foi porque eu consegui passar nas primeiras fases, né? Tô aí acompanhando as próximas. Mas eu digo para vocês que, é, enfim, não foi o tudo. Eu podia ter feito até mais. Mas é um número realmente muito elevado. Claro que você não precisa nem de longe fazer essa quantidade. Mas o máximo que você puder dentro de dois meses, fazer ali umas duas mil questões, ali já é um número bom. né? Mas você tem menos de dois meses para estudar, faz ali umas mil questões, né? Bom, professor, é muito. Nada, rapaz. Se você fizer ali coisa de, sei lá. 30 por dia, em um mês você faz mil, gente. Então, quase mil, né? Vai dar 900 e tanto. Então, pô, dá para fazer e 30 questões é muito, muito rápido para você fazer se você tiver aí uma boa base teórica em alguns assuntos. E eu sugiro que você faça realmente muitos exercícios, tá bom? Vamos ver aqui as perguntas. A, a priori, a gente né, já tem material para análise de TI. Eu acredito que ainda não, Jonas. A gente está esperando os professores montarem os cronogramas dos cursos e aí disponibilizarem algumas áreas. Eu não tenho certeza quais são todas as áreas que a gente vai disponibilizar. Mas a área administrativa ela já está pronta para assistente de administração, tá bom? Tem custo para o cargo de administradora? Alana, mesma coisa que eu acabei de responder para o Jonas sobre TI, tá bom? É isso aí. Vamos que vamos, né? Olha o pessoal de Floriano no Piauí, né? Muita gente aí do Piauí, por óbvio, né? O pessoal de Parnaíba também está conosco. Fico muito feliz aí de tê-los aqui acompanhando a nossa transmissão, tá bom? Sejam aí todos muito bem-vindos. Minha gente, vamos lá, vamos falar mais ainda aqui sobre. As noções gerais são 66 vagas, tá, distribuídas por diversos cargos, tá? Não é um cargo só, a gente vai ver como é que estão essas vagas. Mas o cargo mesmo é técnico administrativo em educação, mas é óbvio que tem, eu falei para vocês, várias áreas. Áreas dentro desse cargo que é o cargo de TAI. Ele é conhecido como TAI na estrutura da administração pública federal. Então você vai ter TAI de nível médio, vai ter TAI de nível superior, vai ter TAI de nível técnico, vai ter TAI de diversas universidades federais espalhadas pelo Brasil inteiro, inclusive nos IEFs. O ensino médio, técnico, cargos de ensino médio, ensino técnico, vão pagar ali na faixa de 266719 e de nível superior 4500 conforme o edital prevê. Porém, pessoal, dentro dessa pegada, dentro dessa pegada de universidades federais, eu posso afirmar para vocês com toda tranquilidade que a remuneração ela fica bem acima disso, se você tiver graus de titulação. Se você for um sujeito que já tem nível superior e vai passar para um cargo de nível médio, vai tomar posse no cargo de assinante. Assistente técnico administrativo, assistente à administração, que é o cargo de nível médio que deve chamar a maior atenção de todos os candidatos. Se você já tiver nível superior, você já vai ganhar uma gratificação a mais por conta da sua titulação. Se você tiver nível superior e pós-graduação, que é algo muito comum de se conseguir, né? Quem tem graduação, ter a pós-graduação é algo quase que automático, né? E aí, você vai ter também, tendo essa pós-graduação, você também já passa a ganhar um pouco mais. E para aqueles que têm mestrado e tal, aquela coisa toda, ou até mesmo doutorado, aí é que você vai ver, vai ganhar muito mais. Eu sei que tem um amigo meu que ele é, é assistente, ele é thai, na nível superior na área de economia e contabilidade, salvo engano, acho que é contabilidade. E ele tem mestrado em economia. Então, ele é de uma, ele tem um mestrado numa área afim a função que ele desempenha, porque ele é né, Tai, tá na área de contabilidade, então o mestrado em economia tem tudo a ver, né? E aí ele ele ganha aí só de gratificação por conta desse mestrado 50% com base no salário dele, né, com base na remuneração. Então esses 4.500 aqui já viram aqui 7.000 e tanto, né? Isso só por conta dessa gratificação. Né? No caso do meu amigo que tem mestrado, mas se você também tem graduação, pós-graduação, isso já entra também. Não sei se chega a esses 50%, mas chega a uns percentuais bem interessantes. Fora os auxílios, né? Auxílio você pode ter auxílio alimentação, que é sempre pago para todo né? servidor do serviço público federal. Está na faixa de 400, acho que 400 600 reais, eu não lembro direito. A gente vai ver que se tiver essa informação de modo que a remuneração não vai ser só essa que você está vendo aí na sua frente, vai ser uma remuneração bem além do que você está vendo e além disso você vai ter todos os benefícios do serviço público, inclusive vai poder aí gozada tão sonhada estabilidade, tá bom? Um abraço pessoal de José de Freitas no Piauí, muita gente do Piauí, né? Parnaíba também, o Ezequiel, Marcelino e todo mundo que nos acompanha. Então vem aqui que a gente vai falar mais sobre esse certame, vamos conversar sobre as datas e aí eu digo para vocês que tá um pouco apertado, hein? Esse prazo tem que correr, tem que se ligar, não pode dar mole, hein? Vamos lá. Primeiro, período de inscrições. Vai do dia 5 do 10 até o dia 30 do 10. Então, tá bem próximo, né, esse período de inscrições. Então você tem aí, né, do dia 5 ao dia 30 do 10, período de inscrições. Ainda né? não começou, daqui aí uns 9 dias deve estar tá começando, né, daqui 9, 10 dias deve estar tá começando o período de inscrição desse concurso. O pagamento da taxa, ele vai até o dia 30 do 10. Então tem que se ligar que é no último dia da inscrição, é o último dia para pagar, então não dá para você fazer ali depois do encerramento do horário bancário. Então tem que ter cuidado com esse, né, com esse detalhe. Às vezes eles prorrogam esse pagamento para o dia seguinte, porque a pessoa às vezes faz, o, faz a inscrição ali 8, 9, 10 horas da noite. E aí não tem como pagar no mesmo horário, né? na Ali que faz a inscrição. Então eles às vezes colocam em um ou dois dias para você fazer o pagamento. Mas. Isso não é o que acontece nesse certame. Você já pode ver aí que vai até o dia 30 apenas o pagamento da taxa, que está no valor de R$ reais para nível médio e médio técnico e 140 para nível superior. Lembrando que se você fizer jus à isenção da taxa, que é uma possibilidade que você tem, né? Então você vai ter que fazer esse pedido de isenção da taxa entre os dias 5 e 6 do 10, iniciando no dia 5 finalizando no dia 10. É então, um período bem curto, né, pessoal? Ou seja, dois dias apenas para você pedir a isenção da taxa. Então, toma muito cuidado para não dar mole se você faz justo, que você já vai economizar aí 120, 140 reais, a depender da situação, já na inscrição. Se você fizer jus aí, a taxa de a isenção da taxa agora pessoal, data da prova. Isso aqui é o mais importante dentro desse cronograma para que você possa ver aí como é que você vai se decidir. Você vai realmente decidir se vai fazer ou não esse concurso. Pessoal, nós estamos falando de uma prova que vai acontecer no dia de 19 do 11, digo melhor. No 19 do 11, pessoal, e a gente está hoje no dia 26 de setembro, terça-feira. É um prazo muito exíguo, é um prazo muito curto. É, professor? Sim, porque você tem apenas o um mês de outubro e nem tem novembro todo para estudar. E setembro praticamente já acabou. Então você tem menos de dois meses para estudar. Então você tem ó, menor do que dois meses. Eu nem vou dizer quanto é, nem vou calcular em dias aqui quanto é que dá, mas dois meses apenas é um tempo muito curto. é o que? A gente tem o um mês de setembro é um mês de 31 dias, né? Deixa eu conferir aqui no meu calendário para a gente ter a certeza. O mês de dezembro é de 30, setembro é de 30, na verdade. Então, você tem 2, 3, 4, 5. Vamos tirar hoje, né? Então, você tem 4 dias em setembro, você tem 31 dias em outubro, 4 mais 31 vai dar 35 mais 18, 35 mais 15 dá 53 dias, né? Aí, no caso, 53 dias de estudo, gente, é muito pouco, eu acho. É um estudo de reta final de verdade porque você vai ver que a depender do cargo que você vai enfrentar, você vai ter umas legislações ali um pouco complexas para estudar, vai ter ali alguns assuntos que se você for começar do zero, você vai ter trabalho. Vamos dar uma olhadinha nisso daqui a pouco. Mas antes, vamos falar sobre os cargos que estão sendo oferecidos. Vocês não estão conseguindo enxergar, provavelmente está muito pequenininho, mas eu vou fazer a leitura aqui rapidamente do que é que a gente tem. Primeiro. A gente tem aqui o cargo de assistente em administração, que deve com certeza ser aquele que vai chamar a maior atenção de quem está aí do outro lado. É um cargo que tem 24 vagas de ampla concorrência, né? Aí você tem duas vagas de para pessoas com deficiência e tem um total de seis vagas para negros, totalizando no caso 3, 32 vagas no total para uma carga horária de 40 horas. Praticamente todos os cargos têm cargo horário de 40 horas, tá? Quando não for 40, eu vou e aviso. E aí você tem que ter o certificado de conclusão de ensino médio profissionalizante. Cuidado com isso aqui, ó. Não é só ensino médio, é ensino médio profissionalizante. Ou ensino médio completo expedido por instituição de ensino reconhecida. Então, gente, pode o nível médio, tá? É um ou outro. Ou você fez o um médio técnico ou fez o um médio. Só o nível médio serve. Repetindo, só o nível médio serve porque você tem um ou ali, é alternativo. Então, esse é o cargo que deve chamar a maior atenção. Aí você tem aqui o vencimento básico, que eu já tinha falado, 2667,19. Vamos ver aqui então para as outras áreas. A gente tem o técnico de TI. Esse técnico de TI tem que ter um nível superior profissionalizante ou então nível médio, mais o curso técnico em eletrônica, com ênfase em sistemas computacionais. Então, ou uma coisa ou outra, ou ensino médio profissionalizante na área de TI, ou então você tem o nível médio comum normal mais o curso técnico. São quatro vagas no total da ampla concorrência. Não temos vagas para pessoas com deficiência inicialmente e uma vaga para negros, totalizando cinco vagas no total. Técnico em contabilidade, a mesma coisa né, em relação ao nível de, né, de, de, de escolaridade, duas vagas na ampla concorrência e apenas isso, os outros são apenas o cadastro reserva para pessoas com deficiência e negros. Para administrador, cargo de nível superior, presta atenção, cargo de nível superior, técnico em contabilidade você sabe, né, tem que ter o curso técnico em contabilidade mais o nível médio ou então o ensino médio profissionalizante nessa área. Bom, para o cargo de é, administrador nível superior em a administração e registro no conselho competente. São 40 horas e aí o total é de cinco vagas, sendo distribuídas três para ampla concorrência, uma para PCDs, uma para negros, total cinco vagas aí no caso de. Administrador. Analista de TI, do mesmo jeito, tem que ser formado. Tem que ter nível, de, nível superior na área de TI. São cinco vagas na ampla concorrência, uma para PCDs, três para negros, total nove vagas. Uma vaga para arquivista, apenas na ampla concorrência. E aí tem que ser formado em arquivologia. Cuidado com isso, hein? Arquivologia aqui em administração. Opa, desculpa, gente. O cargo de é, analista de TI. Você precisa ter superior na área. Quando ele fala área, é a área de TI. Aí ele não coloca qual que é a área, às vezes a pessoa tem medo. E fala, ah, pessoal, o meu cargo é de engenharia de computação. Aí o outro vem dizer ciência de computação, o outro diz que é tecnologia da informação, o outro diz que é análise de sistemas. Enfim, isso é o de menos, pessoal. Sendo ele da área de TI, ele vai ser é, reconhecido aqui como o requisito de escolaridade. Fica tranquilo com relação a isso. Continuando, a gente tem o cargo de bibliotecário documentalista. Uma vaga na ampla concorrência apenas também. Aí é o que nós temos. Uma vaga na ampla concorrência. Para auditor, professor, tem uma vaga para auditor na ampla concorrência também. Não temos reserva de vagas nessa área. Para auditor, eles aceitam o nível superior em economia, em direito ou então em ciências contábeis. São três áreas, né? Então tá interessante, né? Não aceita administração, mas aceita economia, direito ou ciências contábeis. Como eu falei para vocês, para arquivista, biblioteconomia, arquivista né? precisa de ter nível superior em biblioteconomia. Para o próximo cargo contador, óbvio, tem que ser um nível superior em contabilidade, são duas vagas na ampla concorrência e uma vaga para negro. A gente tem aqui né, três vagas no total. Para engenheiro civil, não precisa nem falar, né? Tem que ter nível superior em engenharia civil. E aí, você tem uma vaga na ampla concorrência e é só isso mesmo. Medicina, gente, para médico, você pode fazer para médico do trabalho. Olha que legal. E aí, você precisa ter um nível superior em medicina, obviamente, né? E precisa ter o título de especialista na área, reconhecido pela associação ou entidade oficial. Reconhe... Registro no conselho competente. Para médico, pessoal, a carga horária aqui é só de 20 horas, tá bom? Para médico do trabalho, pedagogo duas vagas sendo uma para negros total três e para psicólogo duas vagas apenas na ampla concorrência imediatas né? e aí obviamente não precisa nem dizer que para pedagogo tem que ter nível de superior em pedagogia e para nível Quer dizer, para psicologia, tem que ser psicólogo, tem que ser formado em psicologia. Lembrando que esse vencimento básico inicial, ele tem ainda o auxílio alimentação no valor de R$ reais E também temos outras vantagens, opa, como eu tinha dito para vocês, outras vantagens relacionadas. A, é, com a titulação que você uh, obtém. né? E essa titulação, as variáveis, são as seguintes: ou vo, se você se essa área em que você tem o seu curso de nível superior, ou então sua pós-graduação, seu mestrado, seu doutorado, se elas são áreas correlatas com a atividade que você desempenha ou não correlatas. tá? Então vou dar um exemplo aqui bem esdrúxulo. Vamos dizer que o camarada passou para analista na área de é, sei lá, contabilidade. E ele tem mestrado em física do estado sólido. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Um exemplo bem dirúxo para você entender que aí, nesse caso, ele vai ganhar gratificação, porque tem um mestrado, mas não vai ser num valor que. Né, no valor máximo, vai ter lá uma tabela escalonando quanto que é esse percentual. Então depois você dá uma olhada na legislação, a legislação ela traz essa informação de forma bem interessante e aí você pode pesquisar e verificar como é que qual, quais que são esses percentuais. Para serviço social nós não temos Gilmar Gomes a previsão de vagas inicialmente. Então a gente só tem vaga nessa área aí, né, afim parecida ali para psicólogo. Não temos para assistente social, pra, ou seja para quem é formado em serviço social. Tudo bem? Vamos para frente? Vamos lá. Vamos falar então da única etapa do concurso. Adivinha, prova objetiva. Professor não tem redação? Não. Não tem prova de títulos? Não, só tem a prova objetiva e acabou. Essa prova de títulos ou oh, digo, digo melhor. Essa prova objetiva, ela é a fase do concurso. Passou nela acabou, você não tem mais como perder nenhuma colocação. Fica tranquilo que vai ser bem interessante para você porque é um concurso rápido um concurso dinâmico um concurso em que você só vai precisar pisar lá uma vez para fazer a prova e acabou tá tudo resolvido vejamos essa prova objetiva ela tem 50 questões para quem vai fazer para nível médio Olha lá em estrutura da prova cinquentinha para quem vai fazer para nível médio e 60 para quem vai fazer para nível superior e é uma prova super rápida porque ela é em é uma prova de quatro alternativas. Então é muito rápido para você fazer uma prova de 50 questões com quatro alternativas. Digo isso com toda tranquilidade. Você vai ter quatro horas para fazer, tempo não será o problema aqui para você fazer a prova e preencher o gabarito, vai por mim. E a prova vai ser realizada na cidade de Parnaíba, no Piauí, você, meu amigo, minha amiga que é piauiense. Né, vai ter que dar um pulinho lá em Parnaíba para fazer a prova. O professor não pode fazer em Teresina. Não pode fazer em outro lugar? Não, apenas e tão somente em Parnaíba, no Piauí. Nota máxima 100 pontos, nota mínima 60. Nem pensa nesse nota mínima 60, isso não te interessa. O que interessa para você é a nota máxima. Tudo bem? Entendeu qual é a estrutura do concurso? Dúvidas? Perguntas? Qualquer questionamento, você pode colocar aqui no chat, não se esqueça disso. Bom, agora nós vamos ver como é que está o peso de cada questão, quais são as matérias a serem cobradas, digo melhor, quais são o número de, qual, é, qual é o número de questões para cada matéria e o peso de cada matéria, para ver como é que a gente vai compor esses 100 pontos. E aí você vai ver como é que você vai ter que se sair, quais são as matérias mais importantes. Eu vou aproveitar e vou fazer essa análise aqui junto, para a gente poder ter uma certeza de onde é que é que está o segredo do concurso, ou seja, aquela disciplina que vai ser o diferencial, aquilo que vai é, fazer com que vocês sejam aí devidamente aprovados, tá bom? Vem comigo na tela. Olha lá, pessoal, o que é que a gente tem aqui? Para assistente em administração, esse primeiro quadro aqui, eu vou dar um zoom. Só para a gente poder pegar a ideia. Nesse primeiro quadro, a gente tem um assistente de administração. Provas de língua portuguesa, importantíssima matéria. Língua portuguesa tem 10 questões. Deixa eu dar só uma diminuída aqui no zoom. E peso 2. Peso 2, 10 questões. Eu vou colocar aqui, a gente está falando de 20 pontos. Matemática, a gente está falando de 5 pontos. 5 questões, peso 1. Um. Noções de informática, a gente está falando de 5 questões, peso 1, um, vale 5 pontos. A gente está falando de no, atualidades, história, geografia e conhecimentos gerais, a gente está falando de 5 pontos, que é, peso 1, um, né? Eu já tinha dito. Informática, 5 questões, peso 1. Um, legislação, 5 questões, peso 1. Um, e a parte de conhecimento específico do cargo, três, é, peso 3, são 20 questões, a gente está falando de 60 pontos. Então, daqueles 100 pontos, onde é que estão aí a maioria dos pontos? A maioria dos pontos está em língua portuguesa e conhecimento específico do cargo. Veja que essas duas matérias são as matérias que vão definir quem passa e quem não passa. É claro que eu não estou dizendo para você deixar de estudar matemática, atualidades, informática, legislação. Jamais é isso que eu vou dizer para você. Eu não estou dizendo que você precisa deixar de estudar essas matérias. O que eu estou afirmando é que essas que você que eu destaquei em amarelo aí, língua portuguesa e conhecimento específico do cargo, correspondem a 80% da pontuação do concurso. Então, elas são as que você vai ter que estudar mais. Eu faria o seguinte: eu reservaria quatro dias aí do, da semana para estudar essas duas matérias, deixaria ali dois dias para a língua portuguesa e uns dois dias para os conhecimentos específicos tá? do cargo. Isso é muito relevante. E as outras matérias, eu estudaria ali, por exemplo, eu conseguiria combinar a parte de matemática e informática no mesmo dia, deixaria um dia para estudar atualidades, história, geografia e conhecimentos gerais, e um dia para estudar legislação. que você vai ver, daqui a pouco a gente vai mostrar, o conteúdo programático nessa parte que ele chama aí de legislação, é um conteúdo muito né misturado tem não tem só legislação tem até alguns conhecimentos jurídicos ali no meio a gente vai dar uma olhadinha daqui a pouco tá bom compreendido eu gastei um pouquinho mais de tempo dei essas dicas para vocês até de como vocês podem dividir organizar o assunto que vocês a matéria que vocês vão estudar durante aquele dia naquela pegada porque porque né esse é o esse é o cargo que eu entendo que vai chamar maior atenção dos Candidatos. Professor, tem outros candidatos? Tem outros cargos? Claro, né? Aí a gente tem o cargo de técnico na área de TI. O que é que vai cair para a área de TI? É óbvio que aí não cai noções de informática. O que é que acontece, professor? Eles aumentaram né, o número de questões é, de legislação. Que passou a ter 10 questões, peso 1 um aqui, são 10 pontos. Mas aí o que é que acontece? A informática, ela provavelmente está dentro dos conhecimentos específicos, como continua valendo 60. E aí você tem cinco aqui. Quer dizer, 20 pontos para a língua portuguesa, aí você tem 5 pontos para a atualidade, 5 pontos para informática, e aí a diferença está na legislação. Para quem vai fazer para técnico de TI, a legislação vai ter mais questões. Isso é um negócio meio esquisito, né? Quem vai fazer para técnico de TI vai ter que dar mais uma atenção bem especial para a legislação, e aí você vai ver daqui a pouco o que é essa legislação, porque vai ter mais questões até mesmo do que o próprio assistente em administração. Tudo bem? E para quem vai fazer para técnico em contabilidade. Aí você tem língua portuguesa, com no caso aí peso 2, 10 questões, 20 pontos, né? Aqui você vai ter 20 pontos. 5 em atualidades. 5 em noções de informática. 10 né? pontos, mais uma vez, aqui em legislação. E 60 pontos aqui em conhecimento específico. Mais uma vez, é, continua sendo a parte de conhecimento específico e português a parte mais importante do concurso. Eu vou deixar aqui de laranja nessas duas matérias, só para você ter uma noção, outras duas ma outras matérias que vai ter um pouquinho de peso, de relevância, mas não tanto quanto as duas primeiras, Tudo bem? Tranquilo? Esses são os cargos de nível médio, não se esqueça. O primeiro só precisa ter o nível médio mesmo. Os outros dois, você precisa ter o nível médio acrescido desse curso técnico. Não se esqueça desse pequeno detalhe. Bom, vamos para frente, vamos falar dos cargos de nível superior. Para quem vai fazer para nível superior, aí você tem o cargo de psicólogo, por exemplo, e aí, gente, muito cuidado, para psicólogo e para médico do trabalho. Bom, é uma área, né? Você vai ter 10 questões de língua portuguesa. Então aqui você tem 20 pontos. Você tem 10 pontos para matemática, isso vai ser um grande problema. Geralmente, quem é da área de medicina, eu não, não, não diria tanto, né? Tem, a pessoa que forma em medicina acaba sendo bem, bem volante, né? Acaba sendo bem, é, é, eu diria, eclético term, em termos de, de, de conteúdo, né? Então, em, em, assim sendo, você tem, né? Não, talvez não tenham tanta dificuldade em matemática, mas a galera da psicologia é bem mais comum ter uma dificuldade maior. E aí, você tem aí 10 questões de matemática, cuidado com isso. Atualidades, história, geografia e Minas gerais são 5 pontos. A gente tem 5 pontos também em noções de informática. E a gente tem aqui 10 pontos de saúde pública e 60 pontos em conhecimento específico. Ou seja, o um número de questões maior, né? como eu falei para vocês, são 60. Aqui, aí eu tenho mais é, incidência e cobrança. Né? Fica aí a atenção, tanto para a parte de conhecimento específico. Como para a parte de, de língua portuguesa, continua sendo as duas principais matérias, mas aqui você vai ter que dividir sua atenção, principalmente com a matemática, que tem 10 pontos na história, e saúde pública. Essa matéria tem 10 pontos também aí na composição dos 100 que a prova valer. Tudo bem? Beleza, professor, outras áreas. Aí, essa aqui é a área que tem o maior, uh, quer dizer, o grupo que tem o maior número de áreas aí. A gente está falando de administrador, arquivista. Auditor, bibliotecário, documentalista, engenheiro civil, pedagogo. Então, é bastante né, áreas. Bastantes bastante áreas. E aqui a gente vai ter quais matérias, professor? Vamos lá. Português, mais uma vez, com 10 questões, peso 1. Um, a gente tem 10 pontos aqui envolvidos. 10 pontos... ou oh, 10 não, desculpa. É 10 mesmo. Né? Ah, aqui é só 10. O português aqui perde um pouquinho a sua... Hegemonia aqui também. Eu não sei de onde é que eu tirei esse 20, que é só 10, professor. Que conta idiota é essa que você está fazendo, pelo amor de Deus, né? Aqui tudo bem, no nível médio português vale 20 pontos, mas no nível superior só vale 10, professor. A conta não fecha, né? Ó, 60, 70, 80, 90, 100. Ah, professor, agora o senhor fez a conta certa, né? Pelo amor de Deus, né? Aí aqui, é, língua portuguesa, então 10, peso 1. Então a gente tem 10 pontos. Matemática 10, peso 1, um. a gente tem 10 pontos. Atualidade 5 pontos, aqui é a mesma coisa, né? Informática 5 pontos, 10 pontos de legislação, aí aqui não é mais aquela parte de saúde pública, é legislação, e 60 pontos no conhecimento específico, essa é a divisão para quem vai fazer para essas áreas aqui de administrador, arquivista, auditor, bibliotecário, engenheiro civil e pedagogo. Para quem vai fazer para analista de TI, aí o que é que muda? Que aí não tem a parte da informática, né, galera? Aí não tem a parte da informática diferente. Porque alguém vai ganhar questões aí, né? São 10 pontos em português, 10 pontos em matemática, 10 pontos em atualidade. Aí aqui é que está a diferença. Né, em relação às outras áreas que a gente falou agora há pouco, na área D, no caso aqui, analista de TI, você tem que estudar mais atualidades. Pô, professor, isso aí é um negócio meio esquisito, né? Pois é, estrutura da prova. Tome muito, mas muito cuidado com esse detalhe. Mas o candidato, né, não tem muita é, paciência com isso e acaba né, não verificando muito bem. Legislação: 10 questões, um ponto para cada uma. 10 pontos. E aqui você vai ter 60, totalizando 100. Aqui começa a ter um peso igual: português, matemática, atualidades, legislação. Porque está tudo mais equilibrado, não tem nenhuma prova com apenas cinco questões. Né? Fica um negócio que você vai ter que ter uma atenção mais, um tempo um pouco mais bem distribuído para essas outras matérias, tá bom? Então, tome muito cuidado com essa situação, tá? Vamos para a última aqui, que é o cargo de contador. Muda muita coisa, Bruno. Olha, para contador, é aquela velha história, né? Você vai ter língua portuguesa com 10 questões, peso 1, um, 10 pontos. Aqui não tem a matemática, pessoal, porque provavelmente ela está lá nos conhecimentos específicos. 60 pontos aqui para conhecimento específico, 10 pontos para atualidades, 10 pontos para informática e 10 pontos para legislação. Então está bem dividido também aí, não tem, a não tem a matemática, e provavelmente ela vai estar tá incluída lá na parte de é, conhecimento específico. Então essa, esses são os pontos envolvidos, pessoal, na prova que você está querendo se submeter. Qual é a dica que eu dou? A dica que eu dou é a seguinte, meu povo. Estude mais aquilo que vale mais. Mas também não se esqueça de estudar mais aquilo que você sabe menos. Porque às vezes aquilo que você é, estuda mais porque cai mais, você já sabe. Você já tem uma boa. É, uma, é, uma, é um negócio meio louco. São, você tem que estudar, tem que ter a quantidade de tempo para distribuir. E aí você vai levar em consideração aquilo que é mais importante, mas também você vai ter que levar em consideração aquilo que você já tem conhecimento. Então são duas variáveis que você vai ter que trabalhar com elas. De qualquer maneira vai ter que né, lidar com essas variáveis, fazendo com que você possa entender se você sobe ali o número de horas, se você desce o número de horas, se você controla bem o conhecimento que você está tendo naquelas disciplinas de acordo com o valor que elas têm e principalmente com o seu nível de conhecimento. Por exemplo, se você é um cara da área de exatas, que domina bem a matemática, não vai ter dificuldade, olhou o conteúdo ali, anda bem, não precisa você dedicar tanto tempo. Mesmo que ela, por exemplo, a matemática valha muito, muitos pontos na sua, na sua área que você vai disputar. Então você tem como dividir aquele dia com matemática e informática, ou então com atualidades, às vezes você não é bom em atualidades, história, geografia, conhecimentos gerais, aí você divide com a matéria que você é bom. É muito bom você balancear aquilo que você já tem conhecimento com matérias que você tem pouquíssimo conhecimento. Aí você equilibra aquele dia de estudos com duas disciplinas que são antagônicas no que diz respeito à sua facilidade de estudo e de conhecimento, tá bom? Então essas são as dicas que eu dou para vocês aqui. A ideia é mais ou menos essa pegada aqui que eu, que eu tenho para passar em termos de distribuição das suas horas de estudo, de acordo com as matérias que vão cair na sua prova. Vamos falar um pouquinho então sobre o conteúdo programático, vamos ver o que é que está previsto aí no edital, para ver se tem alguma coisa que salta aos olhos aqui, né? De mais assim, relevante, que você, pô, professor, essa, esse conteúdo aqui tá um negócio meio esquisito, hein? Esse conteúdo aqui, como é que eu faço? Tem alguma dica, né? Pô, não sei. Vamos lá, então, né? É, a gente tem o que aqui para conversar? Vamos lá, vamos falar sobre o, a língua portuguesa. Língua portuguesa, língua portuguesa é o conteúdo básico, né, gente? Ou seja, tudo aquilo que você já estudou na escola, desde que você se entende por gente. Mas eu quero dar um destaque aqui para aquele conteúdo que sempre é o mais cobrado, que é a interpretação de textos, mas muito cuidado, não vai estudar só a interpretação de texto. Não vai estudar só isso que você acha que é o mais relevante, tá? Pelo amor de Deus, né? Então, dá um gás aí em outras. Em outras áreas também do conhecimento de língua portuguesa, para você não se dar mal, principalmente essa parte aqui de relações de coordenação e subordinação entre orações e entre termos da oração, que a banca gosta de cobrar o significado daquele termo, que é uma conjunção, que às vezes é uma conjunção que você está acostumado a ver ela como conjunção adversativa e ela é aditiva. É um negócio meio complicado que depende muito da interpretação textual, da contextualização. Matemática, vamos lá. Matemática do nível médio, pelo que eu estou vendo aqui. O que ele vai cobrar não é raciocínio lógico, gente. É a matemática básica do ensino fundamental. Eu tenho também noções de matemática financeira. E isso é um negócio que você tem que ter cuidado, mas é o básico do básico pelo que eu estou vendo. Vai ter noções de estatística, apresentação de dados estatísticos, tabelas e gráficos, né? Então você vai ter que tomar cuidado com a trigonometria que também está prevista aqui. Trigonometria no retângulo, retângulo. Professor, mas que loucura, pois é. Geometria plana e geometria espacial, assuntos chatos, viu? Assuntos complexos, poliedros regulares. De repente você vai ter que aprender a, aquela relação entre vértices, faces e arestas de um poliedro. Né? V mais F igual a mais dois. O nome dessa relação é relação de Euler, eu acho, de Euler. Não lembro direito, ó. você vê. Até eu tô, tô esquecendo dessa relação. V mais F igual a, a mais dois, né? Bem complicadinho ali, parte de poliedros, né perímetro, áreas, volumes, volumes de figuras né, espaciais. Atualidades de história e geografia, aí não tem o que fazer, né? É aquela parte mais de conhecimentos gerais mesmo, de atualidades. Vale a pena você ver isso daqui nas videoaulas, né? pegar um resumão aqui do estratégia. E aí, noções de informática. Informática também está sempre caindo em muitos concursos aquela ideia mais ligada a sistema operacional, a parte de é, segurança da informação, pelo que eu estou vendo aqui, tem os aplicativos, né, bloco de notas, Paint, WordPad, né, tem também aplicativos de escritório por meio de software livre e software proprietário, a gente está falando de quê? está falando de Word, mas está falando de Writer também, a está falando de Excel, mas está falando de Calc e de uma série de outros, de outros é, assuntos, né? Muito bem. Professor, o que mais que o senhor tem aí? Aí a parte da legislação que eu queria falar com vocês, né? A legislação, vamos lá, vamos entender o que é que tem aqui. Aqui, pessoal, tem direito administrativo, que tem esse negócio de ética, ética no setor público, mas aí vem aqui, ó, Lei de improbidade administrativa 8429, Lei de processo administrativo 9784, vem a parte de acesso à informação, a Lei 122527/2011, vem aqui alguns decretos e aí vem, ó, princípios fundamentais da Constituição Federal de 88. Direitos e garantias de, e fundamentais, direitos e deveres individuais e coletivos, direitos sociais, organização do Estado, União, Estados, municípios, estrevidadeiros, isso que é direito constitucional, pessoal. Administração pública, servidores públicos, organização dos poderes, princípios do direito administrativo, atos administrativos e agentes públicos, agentes políticos servidores públicos. Gente, isso é direito administrativo e direito constitucional, que ele chamou de legislação. Tá? Cuidado! Isso que ele está chamando aí de, de, de legislação, esse assunto não é legislação. Legislação, eu estou vendo duas delas e alguns decretos. Duas leis e alguns decretos. Mas eu estou vendo aí muito a parte de Constituição, né? que é, não deixa de ser uma legislação, mas de repente você não vai compreender ela só do seu ponto de vista do que está escrito na Constituição, que às vezes é difícil de compreender, mas principalmente pelo direito administrativo. Quando a gente fala de atos administrativos, quando a gente fala de princípios do direito administrativo, quando a gente fala aí até mesmo de agentes públicos. Tem muita coisa envolvida do ponto de vista conceitual. Então, toma muito cuidado com legislação. Vamos rapidinho aqui ver os outros pontos, né? Se tem alguma coisa para destacar. Nível superior, gente, é aquilo, né? Língua portuguesa, matemática, as mesmas histórias aí que eu já tinha passado para vocês. E a parte de... É, história e Geografia. Para nível, para Informática, mesma ideia também do nível médio. A legislação igual, a mesma coisa que eu tinha falado para vocês antes. E aí vem saúde pública, hein? E aí professor, para quem vai fazer para médico e para psicólogo, vai ter saúde pública. O que é isso? O que, é que tem aí nesse, nesse nessa parte? Gente, aí é muito a parte do SUS, tá bom? Tem que conhecer bem. Eu não vou adentrar aqui nos detalhes. Porque é uma coisa muito específica. Mas eu diria que, de forma geral, você vai ter que dominar bem esses assuntos relacionados com o Sistema Único de Saúde. E aí você vai ter que dominar bem, vai ter que ter um curso específico aqui no Estratégia. Eu acredito que, se a gente for lançar mesmo para psicólogo, vai ter essa parte e vai ser bem legal para vocês, eu tenho certeza disso. Tá bom? Fechou? Vamos para o próximo assunto aqui: conhecimento específico. Aí eu quero aproveitar o meu tempo é meio curto né pessoal eu queria dar um gás aqui e falar para vocês vamos lá eu quero é, falar com vocês sobre o assunto de é, do cargo de assistente à administração que deve ser o cargo que vai chamar a maior atenção dos candidatos onde eu terei o maior número de inscritos né de inscritos Então vamos lá o que é que cai nisso professor para área de assistente à administração, gente. De forma geral, o que vai cair, pelo que eu pude analisar o edital quando eu estava aqui me preparando para analisar ele para vocês ao vivo. Eu percebi muitos conhecimentos nessa parte específica de administração. Então, conhecimentos de administração que estão previstos aqui. Como por exemplo, noções de funções administrativas, planejamento, organização, direção, controle, conhecimentos básicos de organização de sistemas e métodos, gestão por processos. A gente está vendo aqui que é um assunto muito comum de cair, mas também parte a, cai a parte de processo de compra dentro do serviço público. Aí tem que dominar um pouco a parte de licitações e contratos, né? Contra Tratações públicas, é um negócio que, né, enfim, conhecimentos bem amplos, planejamento. Orçamento, conceitos básicos de finanças públicas, ou seja, alguma coisa de afro, administração financeira orçamentária. E além disso, a parte de correspondência oficial, um pouco de noções de arquivologia que tem que dominar também, então assuntos ligados à administração mesmo. Então, se você estuda para a área administrativa, você com certeza vai se dar bem. Mas tem que ter cuidado, porque lá na parte de conhecimentos gerais, a gente já viu que tem não são poucos os assuntos. Quando você soma com essa parte específica, você nota que realmente é um edital longo. E aí eu queria aproveitar agora esse finalzinho, que a gente está falando sobre conteúdo, sobre planejamento, sobre como enfrentar essa prova, e dizer para vocês que realmente não vai ser fácil, de fato, não vai ser fácil em 53 dias você dominar do zero para o ponto de, de passar nesse concurso. Desculpa pessoal, mas não dá para você chegar competitivo. Via de regra, assim, 99% das pessoas que tentarem começar do zero não vão conseguir chegar a competitivos. É bem difícil. Imagina que você nunca estudou para concurso, que tem assim, séculos que você saiu do ensino médio, ou seja, tem muito tempo que você não estuda português, tem muito tempo que você não estuda matemática, tem muito tempo que você não estuda história, geografia atualidades. Informática você nunca estudou. Vai ser difícil em 53 dias você dominar tudo isso aqui. Eu estou sendo bem sincero com vocês. Eu não posso enganar e dizer dá tempo, vai ser super fácil, não. Mas como eu disse antes, quem já tem uma boa base, né, quem já estudou português, vai só revisar. Informática também, matemática, quem já é concurseiro ressabiado, já sabe que isso daqui não é difícil. Já sabe que esse conteúdo não é tão grande. Já estudou algumas vezes. Aí dá, gente. Tá? Dá pra você ir bem. Agora, vai ter que fazer um esforço só para estudar alguns detalhes ali da legislação, talvez, e aqui da parte específica, se é que já não estudou. Então dá tempo. Ah, professor, mas eu sou um cara iniciante, estou começando do zero, mas eu quero fazer. Eu não posso fazer, não? Claro que pode, eu diria que você deve fazer. Você só não pode fazer com pretensões assim, com expectativas muito grandes de passar. Você vai dar o seu máximo, você vai fazer o máximo que você puder. E aí, você vai dizer: olha, legal, consegui aqui, né? De boa, dar o meu máximo. Não sei se foi o suficiente, mas era o máximo que eu podia entregar para esse concurso. E aí, nos próximos, você já vai conseguir chegar muito mais competitivo e muito mais próximo de atingir a aprovação com tranquilidade. Tudo bem? Então vá com essa, com essa cabeça, com essa mentalidade, que você vai se dar muito bem. Vamos aqui na tela para a gente falar um pouquinho agora né, dos conhecimentos específicos, pessoal. Aqui não tem muito o que falar né, da parte de nível superior, porque é aquilo que você estudou na faculdade, dependendo da área para a qual você vai concorrer. Né? Vou concorrer para a ah, contabilidade, vou concorrer para a biblioteconomia, vou concorrer para auditor. Vou... Então é a parte mesmo que vocês. Já tenho noção da própria faculdade, o engenheiro civil, para médico, psicólogo, pedagogo, a parte mesmo que você já estudou na faculdade. E o estratégia, professor, primeiro, ele tem aprovados nesse tipo de concurso. Olha só, para assistente à administração, né, aquele cargo que eu falei para vocês que é o que deve chamar mais atenção dos candidatos, eu tenho. Uh, Aprovado em sétimo lugar no IFBA, no Instituto Federal da Bahia, para o cargo de assistente em administração, tá? Então, a nossa aluna Érica Henrique do Nascimento, né, que conheceu a estratégia aí no começo dos estudos, lá no fim de 2017, através do YouTube, aqui, ó. Olha aí, uma entrevista de uma aprovada. E aí, resolveu experimentar o nosso material e gostou bastante, foi fundamental, pelo visto, aí, na aprovação para assistente à administração. Sétimo lugar no IF da Bahia, né? A Fabiana Gianelli também, essa daqui, foi em primeiro lugar no concurso para o Instituto Federal de São Paulo para o cargo de contador, cargo de nível superior que ela foi aprovada, né, para contador do IFSP, com muita tranquilidade, inclusive, que ela fez a prova, porque ela tinha visto todo o conteúdo específico no edital no nosso pacote completo, né. Então, ó, inclusive, faz até uma referência que é o professor Gilmar Possati, que eu, inclusive, conheço pessoalmente, é um cara que é meu amigo mesmo, meu circo de amigos, o professor Gilmar Possati, que é um fera da contabilidade, assim como todos os outros professores, que nós temos aqui no nosso quadro. Muito bem. Professor, mas aí eu queria uma promoção para comprar o pacotão completo. Aliás, você sabe como é que é o pacote completo do Estratégia? O que é que ele te oferece? Vem aqui que eu vou te explicar. Bom, o pacote completo do Estratégia, ele oferece para quem, né, adquire, um material em PDF completaço, por quê? Porque ele vem com a teoria completa, bem fácil de compreender, bem interessante do ponto de vista da didática e ele vem com muitos, mas muitos exercícios da banca que vai fazer o teu concurso no caso aqui é o FG, e de outras bancas também que você vai poder acompanhar, que você vai poder ter aí né, o acesso a esse conteúdo. Além disso, você vai ter aqui videoaulas, hein? Oh, videoaulas vão me ajudar muito, professor, porque eu vi ali que tem a matemática, né? Nossa, matemática sem uma vídeo eu não consigo compreender nada. Pois é, se você fizer um bom planejamento, uma boa organização, você pode assistir a algumas videoaulas e se dá muito bem, né, ali evoluir bastante em algumas matérias que só com o PDF você não consegue né a gente sabe disso que tem que ter vídeo aulas em alguns em algumas matérias para você poder dar o start naquele conteúdo e além disso você vai ter o fórum de dúvidas que é o acesso direto entre o aluno e o professor ou seja o aluno e o professor você né tem ali o acesso direto a eles através do fórum de dúvidas vai tornar o teu estudo muito mais simples e muito mais tranquilo. Beleza? Então, isso aqui é o né, o Supra Sumo. Né, se você tem ali o Fora de Dúvidas para conversar com o professor, se você tem ali as videoaulas para poder né, é, ver a teoria, ver os exercícios e você tem o PDF também completo -se como seu material de estudo, você vai conseguir a aprovação, não tenho dúvida. E a gente está com a promoção. O pacote para o FDPAR está com 30% de desconto, no é um descontaço, hein mas é válido apenas e tão somente. Presta muita atenção nesse detalhe para não dar mole. Hein? Só até o dia 3 do 10 esse pacote. Quer dizer, esse desconto no pacote completo. E para você adquirir esse pacote com desconto, você vai lá no, no site do Estratégia e vai adquirir com o, o, o cupom hashtag UFDPAR30. Coloca esse cupom que você vai se dar muito bem. Olha lá que coisa boa! Né? Eu tenho certeza de que todo mundo aqui estava esperando por esse descontaço, né Então tá aí, tá na mão de vocês. Né, faça um bom uso aí desse pacote, desse cupom de desconto para você adquirir o nosso pacote. Mas se você quiser adquirir uma assinatura, professor, qual é a vantagem da assinatura? É porque na assinatura você vai ter acesso a todos os 18 mil cursos da nossa plataforma para qualquer concurso que você quiser. Olha só, para professor, isso é bom? Nossa, isso é maravilhoso. Você vai ter pacote completaço aí né? para todas essas... Quer dizer, você vai ter pacote completo para tudo quanto é área, né? Isso é muito bom, 18 mil cursos. Mais de 100 mil videoaulas, né? Isso é muito bom. Mais de 2,6 milhões de questões cadastradas no nosso sistema de questões e mais de 15 mil aulas em áudio, tá? No nosso Estratégia Cast, né? Cara? Então, por professor tá muito bom né é e isso além né desses do básico que é isso daqui que vai ter em todas as assinaturas você vai ter o sistema de questões como eu falei né o estratégia Cast. você vai ter o livro digital simplificado que é um pdf um pouco mais reduzido mas com muita quantidade de conteúdo tá para você que tem pouco tempo para estudar e aí quer dar uma acelerada na leitura o monitor de performance para você ver como é que tá a tua performance em relação à maioria dos candidatos os cursos especiais e exclusivos em videoaulas, aulas para gente né passar para vocês Aquele conteúdo dos melhores professores do Brasil, os resumos ao final de cada PDF para você facilitar a sua revisão e saber como revisar, porque a revisão é fundamental, então, ter um bom material de revisão isso é importante. Marcação dos aprovados, que é um material em PDF já tudo marcado, os mapas mentais, que são materiais. De visualização rápida, então com uma boa visualização você já consegue se dar muito bem com os mapas mentais. Isso tudo aqui, gente, por 12 de R$12,99 a de um ano, e, ou então por R$12,149,90 a de dois anos. À vista, no boleto, no Pix, tem desconto. 10% você vai levar por R$1,078,92 a de um ano e R$1,618,92 a de dois anos mas se você quiser uma assinatura um pouco mais robusta que tenha um pouco mais de ferramentas aí a premium é uma boa pedida porque além de tudo isso você vai ter que tem na básica né você vai ter a trilha estratégica que é uma espécie de coach um coach genérico que vai te colocar dentro da, da das metas mais a, é, principais metas para você conseguir obter um bom resultado na Prova, né, no caminho a ser seguido para aprovação. Então, a trilha estratégica te diz as metas de estudo que você tem que completar para poder se dar bem. Além disso, passo estratégico, que é um material muito bom né, de, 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 de revisão daquilo que você mais é, precisa saber, com base na estatística do que mais cai. Né? As monitorias, com a nossa equipe de coach, para você ter acesso aí a um bom material de estudo, é, uma boa. É, enfim, técnicas de estudo com os especialistas. E as salas VIPs. Que são excelentes formas de você trocar uma ideia com um especialista e aliviar até a tensão, às vezes, dos estudos. E as rodadas avançadas de simulados. Tudo, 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 tudo isso por apenas quanto, professor? Ah, vamos lá. A premium de um ano sai por 12 de e de dois anos por 12 de R$333,90. Se você quiser no boleto no Pix, você ganha 10% de desconto. 2.158,92 é de um ano, 3.606 e 12 a de dois anos. Mas se você quer a assinatura mais completa, mesmo, que vai te dar tudo que tem em todas elas e ainda vai te dar um coach, um treinador, um especialista para acompanhar você do início ao fim, essa assinatura é a assinatura Platinum. Ela vai te dar o acompanhamento de um coach, de um treinador, de um cara que vai pegar na tua mão e vai te acompanhar sendo aquele parceiraço. É como se você estivesse na academia com um parceiro de treino que vai elevar a sua performance no treino da academia, pois é, ele vai elevar a sua performance de estudos aqui. Né, um personal treino na, na, dos, dos concursos. Além das trilhas de estudos individualizadas, para você poder, nessa né, trilha estratégica, o coach vai te mostrar, vai te montar uma trilha estratégica individualizada. Além da comunidade Platinum, para você poder né, seguir, na, na, enfim, se comunicando com o pessoal que estuda para a mesma área que você, as discussivas com correção, os aulões presenciais você entra de graça e tem acesso geral ao fórum de dúvidas diretamente até com o próprio coach que vai disponibilizar contatos. Tudo isso por quanto? Professor 599,90 por mês na recorrência do cartão de crédito, hein? Não deixe de acompanhar a possibilidade de você ser um assinante Platinum. Meu povo, eu vou ficando então por aqui. No mais é só dizer para vocês que todos os cursos, né, do Estratégia tem garantia de satisfação de 30 dias. Se você não gostar dentro desse prazo que você tem aí, se você não gostar, a gente devolve o seu dinheiro sem burocracia. E além disso você tem a garantia de que sempre que o material for modificado, for atualizado, você vai ter acesso a essa atualização, tá bom? Então isso tudo para você na garantia de satisfação tenho certeza você nem vai precisar usar isso aqui você vai se apaixonar pelo nosso material no mais gente agradecer a presença de todos aqui nessa transmissão foi super interessante falar para vocês sobre a Universidade Federal do Delta do Parnaíba você que é dessa região seja aí é, é, enfim um pessoal aí do Piauí que estava aqui muito forte tenho certeza ou então de qualquer outro estado tenho certeza de que vocês vão fazer aí uma boa escolha se se prepararem para esse concurso se preparem aqui com estratégia, eu tenho certeza de que a aprovação vai ficar cada vez mais perto. Quero agradecer, deixar minhas redes sociais, que é o arroba prof. Vinícius Silva lá no Instagram. Você acompanha a nossa, o nosso trabalho como arroba prof. Vinícius Silva. Fechou? Era isso, pessoal. Não mais agradecer, dizer que estarei aqui disponível. Qualquer dúvida, podem nos comunicar. Um grande beijo, fiquem com Deus, bons estudos e até a próxima.